aqui tem um livro. E nele tá escrito assim: consiga 5 níveis de XP para virar um monstro. Haha, mas isso aqui é muito fácil, velho. A gente pega aqui rapidão. Aproveitando que tá cheio de mobs por aqui, velho. Agora sim, falta pouco pra gente chegar no nível 5. E chegamos. Ih, meu amigo, a gente tá se transformando. Tamo se transformando. Que isso, mano? Ficou de noite? Eu também ganhei um monte de coração. O que que eu virei? Eu virei a Mommy Long Legs. Caraca, mano, que da hora, véi. Mas, calma aí. Ficou de noite. Isso quer dizer que eu posso tá matando os mobs aqui, véi. Oxe, que é isso daqui? Simplesmente tem um monte de tocha, redstone e um monte de esqueleto. Eu tô começando a achar que isso daqui é pra mim, hein. Village, me desculpe, mas eu sou a Mommy Long Legs, velho. Eu faço maldade, não vai ter jeito. Pode vir aqui todo mundo, vem. Pelo menos assim eu vou conseguir XP rapidão. Até agora eu tô com 9 de XP. E eu ainda continuo sendo a Mommy Long Legs. Então isso quer dizer que se eu chegar no nível 10... Agora sim, mano, a gente vai virar um monstro diferente. Pois esse só foi o primeiro monstro dos vários que vão aparecer nesse vídeo. Ué, pera aí, onde que eu tô? Entre no portal e derrote o Robotnik para salvar o mundo dos robôs. Então isso quer dizer que eu virei um Sonic X. Meu amigo, que é isso? Então vamos lá então pro mundo do Sonic. Tá, beleza, a gente chegou aqui. Mano, que da hora, velho, olha isso. A gente tá literalmente dentro do mundo do Sonic. Tá, velho, será que é nessa cidade que a gente consegue tá encontrando ele? Oxe, o que aconteceu aqui? Tá cheio dos Robotnik, vem aqui, rapaz. Vem aqui, eita, meu amigo, calma. Tem um robôzão gigante aqui dele. Será que dá pra eu atacar essas moedas aqui? Eu acho que não. Vai, vem. Vem aqui que eu consigo estar derrotando você. Vem. Conseguimos. Tá, pelo menos um. Agora, o outro aqui. Ô, Robotnik, você não vai conseguir. Meu Deus, ele tá quebrando tudo. Ai, calma. Calma aí, velho. Deixa eu comer meu cachorro quente aqui. Só dá uns tapinhas nele e já era. É isso mesmo, velho. Vai pra longe. Bom, agora tem esses dois. Meu amigo, ele tá me atirando. Como é que a gente consegue? Conseguimos. Tá, beleza. Também, já vai embora. Agora esse último, ele tem um... O que é isso daqui? É, pra falar a verdade, eu não faço a mínima ideia. Meu amigo, calma. Vem aqui, só mais um e vai, conseguimos. Conseguimos, véi. Parabéns, você conseguiu. Tome alguns presentes. Que isso, véi, já percebi que eu tô com 14 de nível e... Ué, o que é isso daqui? Mano, é um carro. Eu ganhei um carro do Sonic, mas com... agora sim, mano, bora voltar lá pro Overworld com o meu carro do Sonic. Falta muito pouco pra eu virar o próximo monstro. De verdade, eu tô muito ansioso. É, o jeito vai ser derrotando essas vaquinhas. E vamos para o próximo monstro. Você virou o Herobrine. E com isso eu poderia usar todas as habilidades. Mano, que letra é essa, véi? Tá, beleza, eu virei o Herobrine. Eu tenho aqui várias habilidades, como por exemplo a espada. E calma aí, isso daqui é levitação. Meu amigo, eu consigo voar. Pera aí, eu tenho uma Elytra. Isso aqui é muito bom. Eu tive uma ideia. Que tal a gente testar esses poderes do Herobrine aqui nessa vila? Então, Aragorn Gole, essa daqui é a espada do Herobrine. Foi bem rápido até, hein. Agora tá vindo aqui um Enderman e tá me batendo. Por incrível que pareça, liga só minha vida. Ela não tá descendo nada. Simplesmente não acontece nada, véi. Então bora testar essa poção aqui nele. Eita, se liga só. É literalmente uma poção onde tira muito dano, velho. Bom, e aparentemente acerta um monte de mob junto. Mas a melhor habilidade é essa daqui. Por onde a gente passa, literalmente vai apodrecendo. Caraca, mas isso daqui é muito... diferente. Isso. Eu também tenho uma varinha onde ela invoca o raio. Se liga só nisso. A gente consegue jogar o raio muito longe e explodir tudo. Até porque o Herobrine faz isso daqui, né? Não, de verdade. O Herobrine é muito, muito bom. Quer dizer, eu sendo o Herobrine, eu não quero ver ele no meu mundo, não. Então eu acho que tá na hora da gente conseguir o XP necessário pra ir pro próximo monstro. E o bom é que o deserto é muito mais fácil. Vocês acham mesmo que vão derrotar aqui o Herobrine, rapaz? Dá pra lá. Só mais um pouquinho e a gente consegue estar virando outro monstro. Usando o Hug, você tem força e poderá se teletransportar por lugares. Caraca, velho, virei o Hug. O meu bracinho, velho, tudo é esquisito. Tá, pega aí, eu consigo me teletransportar e... Tá, eu acho que eu não queria parar aqui, não. Meu Deus, eu fiquei preso. Como que eu saí daqui? Calma, quebra aqui. Agora sim. Eu quero me teletransportar naquela vila. Eu acho que eu não consigo me teletransportar tão longe assim, não. Agora eu tô aqui nas camadas mais profundas do Minecraft pra tá encontrando... Opa, é isso mesmo, diamantes. Bora tá pegando. Pegar aqui a nossa craft... Meu Deus, o que aconteceu aqui? Caraca, velho, tô todo torto. Mas fazemos aqui a nossa picaretosa. E
eu não quero nem saber, velho. Eu quero simplesmente ir pro Nether. É, mas pra isso eu preciso pegar um monte de obsidian. Nossa, essa visão aqui dá um pouco de medo, hein? O melhor de tudo é que eu vou ter que estar fazendo um portalzinho um pouco grande, né? Porque o rug não é pequeno, não. Desse tamanho aqui já serve. Vamos direto pro Nether. E aqui eu não quero nem saber. Simplesmente bora tá se teletransportando aqui dentro. Cadê os blazesão? Vem aqui, seus blazes. Chega aqui, rapaz. Eu simplesmente fui teletransportado sozinho. O que aconteceu? Tá, já vi que esse negócio aqui vai ser um pouquinho complicado. Não vai ser tão fácil assim, não. Aí, de novo. É, o negócio aqui tá complicado. Agora é só craftar aqui os olhos do Finn. E vamos direto pra Stronghold. Ai, sai daqui, sai daqui. Ih, meu amigo, eu tô virando outro monstro. Calma, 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 calma. Preciso entrar no Dade rapidão. Bom, pelo visto eu virei a Alex gigante. Meu Deus, tá muito gigante isso daqui, velho. Derrote o dragão. Tá, beleza. Isso daqui vai ser fácil, né? Porque a gente consegue... Calma. Eu não consigo destruir o cristal. Não, pera aí. Eu tenho que ver se eu consigo tá acertando... Meu amigo! Pera aí. Eu literalmente acabei de matar um Enderman apenas com minha mão. Que isso, gente? É muito forte. Não, eu preciso testar muito no dragão. Tá, deixa eu ver agora se eu consigo... Consegui, consegui. Vamos lá, dragãozinho. Desce aí que eu quero te dar um tapa, rapaz. Mano, eu devo estar muito forte, porque o Enderman já tem muita vida. Tá, eu vou estar tentando subir uma torre aqui. Se o dragão passar aqui por perto, eu pego ele. Eu acho que ele não vai passar, não. Ih, agora sim, ele tá descendo, ele tá descendo. Ai, deixa eu dar um tapinha em você. Calma, vai dar certo, vai dar certo. Ué, não consigo. Aí, consegui. Agora sim. Conseguimos zerar o Minecraft sendo a Alex gigante.